Oi, hoje eu vou ensinar a fazer um barquinho de papel. Primeiro você vai dobrar assim. Primeiro você vai dobrar assim. Depois você vai dobrar assim. As queixas vêm diminuindo, mas a situação ainda está muito distante da ideal. Tem chegado mais são denúncias da qualidade do equipamento, ou seja, muita máscara cirúrgica está sendo distribuída, sem nenhum símbolo Para fazer uma marcação da aqui. Anvisa, do Inmetro, ou seja, Aí vai dobrar sem nenhum tipo de assim. garantia que é um material de qualidade. Depois você vai pegar essa partezinha de baixo aqui. 71 milhões de itens usados por profissionais de saúde Aqui. no mercado do coronavírus e que tem apoiado os estados e municípios para adquirir equipamentos de proteção individual e de teste rápido para os profissionais de saúde. Aí depois você vai pegar aqui e vai dobrar esse que estava aqui para dentro aqui, ó. 113 mortes novas em 24 horas e o número de mortos chega a 2.575, isso dado pelo Ministério da Saúde. Agora, o número de casos Para poder você fazer o seu barquinho. Depois você vai abrir, você vai pegar assim ele, vai abrir assim. É um workaholic da porra. Mas ele sabe quando tá extrapolando, sabe? Aí você vai dobrar assim. Ele não tá assim, você vai pegar assim e vai dobrar. Depois vai fazer a mesma coisa do outro lado. Dobrar assim. Aí você vai pegar assim. Mas vai ter que tomar tudo sozinho, né, Chico? E vai abrir. Aprendeu com quem? Aí agora Eu comigo, rapaz. você fez o barquinho. Peraí, Eu tenho uma família. Eu conheci. Esse é o papai, esse é a mamãe e esse é o filhote. E o papai tá aqui. Obrigada. De nada.